Hello, what's up, you guys? Welcome to English zeta Podcast. One more time, Teacher Jay here. Today is a special Christmas episode, and today we're going to talk about Christmas traditions. We went to Cambly and we talked to two different teachers from different countries to talk about Christmas. Okay, I hope you guys enjoy it. And without further ado, let's get started. Hello people, Teacher Jay here. Welcome to Inglês do Zero Podcast. Bem-vindos ao Inglês do Zero Podcast. Pessoal, eu sou o Teacher Jay. Se você não me conhece, bem-vindo ao podcast Inglês do Zero. Esse é o podcast que vai te ensinar inglês de uma forma cronológica e lógica e que faça sentido. E hoje é o nosso terceiro episódio especial de Natal. Olha que legal, já fazem três anos que temos episódios de Natal aqui no nosso podcast. O primeiro foi é um episódio bem simples, com vocabulário simples. E nós vimos um pedaço da música I Wish You a Merry Christmas. No episódio 2 de Natal, a gente viu a música All I Want for Christmas is You, da Mayara Carey. E, inclusive, é essa que tocou na introdução aí. É muito legal essa música, então, se você quer saber a letra dela, volta no episódio do ano passado. E hoje a gente vai fazer dois episódios de Natal, actually. Os dois não serão hoje, mas hoje vai ser o primeiro. E para o primeiro episódio eu decidi ir para o e falar com dois, duas pessoas diferentes, tá? É, sobre tradições de Natal nos países deles. Eu peguei um cara americano e uma moça da Inglaterra. É, e eles falaram mais ou menos como que é a tradição de Natal nos, no país deles, tá? Eu vou colocar o áudio para tocar aqui. Eu vou colocar primeiramente os dois áudios direto e depois eu volto comentando. Beleza? Espero que vocês gostem desse bate-papo. Foi bastante legal. Foi bem interessante e é isso aí, vamos direto pro papo, tá? É, só uns avisos antes da gente começar a trocar ideia com o pessoal aí. Nos Estados Unidos, guys, eu reparei que a cada ano é menos comum você ouvir as pessoas falando Merry Christmas pro outro. Por quê? Porque eles consideram Merry Christmas uma coisa cristã uma coisa de quem é cristão e quem segue a Cristo, né? A gente sabe que os Estados Unidos sempre foi predominantemente cristão, país cristão, mas isso tem é, mudado. Então, ao invés de falar Merry Christmas, eles têm falado Happy Holidays. Por quê? Porque você não sabe se a pessoa é cristã. Então, por exemplo, eu sei que na época do Natal também, para os judeus, o pessoal fala Happy Hanukkah. E o que, que é Hanukkah? Também não sei, deixa eu pesquisar aqui. É, eu sei que é uma celebração judia. Se eu, algum judeu aí me ajude, por favor. Honica. deixa eu ver aqui. Eu não sei nem como se escreve isso. Em português é Shanukah, olha que legal. Shanukah, Hônica é uma festa judaica, também conhecido como Festival das Luzes. Shanukah é, é uma palavra hebraica que significa dedicação ou inauguração. A primeira noite de Shanukah começa após o pôr do sol do 24 dia do mês judaico de Kislev, e a festa é comemorada por oito dias. E a data é do dia 10 ao dia 18 de dezembro. Então nessa época de festas aí, o pessoal geralmente dá Happy Hanukkah para o pessoal judeu. Para quem é cristão, você fala Merry Christmas. E em geral eles falam Happy Holidays porque eles não sabem a religião da pessoa, tá? Então, eu até na conversa aí com o um cara que eu esqueci o nome... <laughs> É, na conversa com o um cara aí, ele mencionou que ele prefere não falar Merry Christmas para não ofender a pessoa, porque ele não sabe a, a religião que a pessoa segue. Ok? Então é isso, só pra vocês saberem. Mas é, aqui no Brasil não tem isso, né? A gente fala Feliz Natal para qualquer um, independente da religião da pessoa, porque é, a gente só tá desejando um Feliz Natal. Não tem nada. A gente não pensa na religião ao dar o Feliz Natal, certo? Então nos Estados Unidos isso acontece. Eu já tinha reparado isso e eu perguntei para ele, ele confirmou. Que é assim mesmo que funciona, beleza? Vamos para a conversa, então. Então primeiro vocês vão ouvir a conversa inteira, depois a gente volta comentando parte a parte, beleza? Let's go. My name is Ethan. Uh, I'm from the United States. Cool. Uh, but now I am living in Europe. Do you mind if we talk about Christmas a little bit? Um... That's fine. I don't know how interesting I will be because I I don't celebrate Christmas. <laughs> ah, really? No, actually, I yeah. just uh, I just would like to know how much of what we see in the movies is true. Because I mean, uh, according to movies, Christmas in the United States is absolutely perfect because there are the lights and <laughs> everything else. How much of that is true? This will probably change depending on your family. Okay, um, but. Um, I would say half of it is true. It's a pretty common joke, uh, in the United States that going home for Christmas is not very fun. Ah, oh, really? Why um, is that? <laughs> because you, because, um, Maybe, it, like, for example, if you are not married, um, maybe your parents or your grandparents will be, oh, why are you not married? You should get married. Why do you not have yeah. a boyfriend? Why do you not have a girlfriend? Um, so, and then also, maybe um, uh, a lot of times people think of Thanksgiving and Christmas as a Place where very difficult political conversations will ah, happen. Ah, yeah, it's the same here in Brazil. Yeah, like uh, my, I know my uh, uh, my cousins and my aunts uh, and, and uncles. They got together for for holidays this year, um, and they. Have some of them have very different opinions, okay? So, uh, yeah, there will be this um discussion which yeah. is uncomfortable, but I mean, if you are respectful, that's okay. But people are very extreme nowadays, and this mm. is crazy, yeah, got yeah, it, yeah, absolutely. Um, yeah, so I mean. Some of what you see in the movies, I guess you could say is true, and on TV, mm -hmm. um, that it is a time for family to come together. Um, most of the time, people are friendly enough. Okay. Uh, but yeah, sometimes, yeah, there will be these very uncomfortable discussions that and, uh, people don't. Forward to usually we see a lot of snow uh, during Christmas. Does that happen all the mm -hmm. time? Because it's pretty magical <laughs> here in Brazil. It's summer, so Christmas is very hot. Ah, <laughs> uh, okay, okay. Um, I mean, this again. This will depend on where you are living. Okay. Um, because like my hometown is Las Vegas. Oh, really? And yeah, and Las Vegas doesn't get snow ever okay. uh, it's too hot um, <laughs> even during christmas yeah like during the winter it will be maybe five or six degrees celsius for okay. the coldest absolute coldest okay um, but most of the time it's probably around nine or ten degrees uh, so it's just not cold enough yeah. But if you go to the, the north, of course, um, like where my family is from, uh, they have snow starting in September and they have snow through April. Wow, that's crazy. <laughs> well, it's because here in Brazil so, we don't have snow. So uh, we kind of think it's something uh, magical because we don't, we, we've hmm. never seen it. So, uh, I've been to New York twice, and our dream is to, get, to s get a chance to see the snow, but we never saw it so far. <laughs> yeah, yeah. I, I agree. I, I love the snow. Um, I mean, maybe this is because I am from a uh, hot part ah, yeah. of the United States. The, There's that. <laughs> so, snow is also special. Like, like I go, when I go to visit my family and there's snow, for me, it is special. Oh there is snow. Okay. Uh, but for my family there so what? <laughs> there is always snow. Yeah. Uh, let me yeah. ask you something. You told me you don't celebrate Christmas. Why not? Uh well I am one of Jehovah's Witnesses. Ah got um, it. Yeah. Yeah, yeah. And um so I I have looked at um what the Bible says about uh Christmas. Mm -hmm. Or about Jesus' birth, yeah. Yeah. Because so that's what the idea of Christmas is. Um, uh, yeah. Uh, so there is a difference here. Because in the US, you can see clearly that Christmas is a religious thing, right? Mm -hmm. So when you, when you say Merry Christmas to someone, you're basically being religious or something like this. Because here, it's something very neutral. We don't think about religion when we okay. say Merry Christmas to someone, you know? Right, right, yeah, and this is becoming more common in the United States, also, um, because uh, the United States has so many different cultures in it um, mm -hmm. that uh, you cannot expect everyone will yeah, believe it, in the Bible. It makes sense. Um, so, yeah, so it it is becoming more of a secular holiday, um, mm. just about. Um, Family about uh, friends and presents, um, but uh, yeah, just for me personally, um, I, I do believe in the Bible, and I I don't agree with the origins of Christmas compared to the Bible. Yeah, it's pretty different. <laughs> yeah. Hmm. yeah, and uh, yeah. how do you greet someone at Christmas? Then happy holidays. Um, I I just keep it very normal. Just. I will just continue to say, you know, have a good day. Okay. Know, something okay. like this. Just a normal um, day. <laughs> yeah, yeah, and um you know, I I I don't want to be uh like making other people feel bad, right? I because ah, yeah. I understand my belief is different from yours. I I understand that. Mm -hmm. Um so uh like if uh, i was at work or something yeah and someone says to me merry christmas uh, i try to just be very kind and say thank you so much i hope you have a good day i hope you have a good week ah in, uh, but uh, maybe if you say this to the uh, quote-unquote wrong person maybe you can get in trouble like no i don't believe in in the bible like don't tell me this. Don't say Merry Christmas to yeah. me. Is that, is that possible to happen? Um, maybe. I, most people in the United States uh, realize this is just a common greeting ah, okay. the holidays. Ah, that's fine. Uh, so, so most people um, will, if you say Merry, like because also um, Jewish people, right? They don't celebrate Christmas either. Okay, so um, people say uh, happy Hanukkah is for Jew people. I, I never understood that very, very much. right. yeah, yeah so uh, you know Hanukkah is a, a different holiday from from Christmas mm. uh, with okay. different origins, different celebrations. Um, and so uh, Jewish people will celebrate Hanukkah. Mm -hmm. um, but I have never encountered a Jewish person that, if you say to them, "Oh, Merry Christmas," they will get angry and yell at you <laughs> most of the time, okay. because it is impossible to know everyone. Yeah, right? I agree. Um, so, but some people are worried about this. Um, they don't want to offend anyone. Um, so, maybe if you work in like a, a, a store, uh, it is a little safer to say, "Yeah, Happy Holidays." Mm -hmm because this can mean any holiday. Yeah, okay, okay. Fair enough. Nice. Yeah. And do you have a favorite Christmas song? Uh, um, <laughs> cuz there are so Not many. Really? My my particularly my favorite one is Mayara Carey's song. I think uh, yeah. it's very upbeat. I, it's very fun. <laughs> I will um yeah mm, mm most christmas songs i think are very irritating <laughs> um, but i will say yeah that song is catchy it um, is <laughs> it does it does get in your head it very and um, yeah uh, like i worked in a store a a, a bakery okay. for 8 years wow. uh, so <laughs> That's a the, long time. The Christmas songs I, I would hear every year for months because they start playing Christmas songs after Halloween. Wow! So, <laughs> so two know, months. Songs, wow! Yeah. Uh, so most Christmas songs I hate <laughs> purely because I heard them so many times. Got it. I just heard them too much. Yeah. Uh, that, okay, that makes sense. And what's your favorite? A uh, Christmas tradition, something that you love about Christmas. Um, I mean, that's hard for me to say again because I, I don't celebrate. But um, something I do enjoy is the lights. You know? oh, yeah, like people put the lights on the streets or on their houses, and I think this looks very pretty. I do. Mm -hmm. um, I, I I don't agree with obviously Christmas religiously, mm -hmm. uh, but. I do think it's a pretty time of year. You have the snow, you have the lights, um, so I enjoy that. Nice. Okay. Well, usually hmm. parents tell their kids that Santa Claus doesn't exist, uh, hmm. like when they are kids, or is that something <clears throat> that depends on the family? Um, from what I know of this, um, it it seems like it just sort of happens like um eventually the child will realize and then they go ask the parents okay um, like kids are smarter nowadays unreal. nowadays yeah <laughs> like i think it's um it's more of like a child starts to uh, figure <laughs> it out to themselves i think <laughs> got it i don't know. i'd like to thank you Ethan thanks a lot that was a nice talk all right. man all right thank you so much thank you have a good one you too bye bye hello Hi. hey i'm sarah from the uk and what's your name sarah nice to meet you i'm jay from brazil oh uh -huh. from brazil nice yes. to meet you nice to meet you sarah Hi. i would like to know from you uh, uh -huh. if you don't mind uh, if you could tell me how is christmas in your country usually ah well in the uk normally it's obviously a time when everyone's on holiday and no one's working or going to school and of course most families get together and involve some travel and normally um, i don't know if it's true for every family but most people in the uk seem to celebrate Christmas on the 25th of December, Christmas Day. Ah, yeah. Because a okay. lot of people in Europe, like in France, Germany, Austria, a lot of people there seem to concentrate on Christmas Eve, like on the 24th of December. That's a bigger, bigger. Whereas Christmas Eve isn't such a huge thing in the UK, most people get together on Christmas Day mm -hmm. and traditionally cook the Christmas lunch, nice. which of course involves the turkey <laughs> and everything that everything <clears throat> that goes with the turkey, and normally something we call a Christmas pudding. A, a Christmas pudding, okay? Yeah, it's like traditionally a Christmas pudding. Not everybody likes Christmas pudding so a few people might have some alternatives to that because it's not to, it's not r really suited to everyone's taste it's a little bit heavy and rich so some people will find an alternative if they don't like the Christmas pudding <laughs> okay. but that's your basic Christmas lunch and most people that I know will have that like about 1pm something like that in the daytime okay so in brazil is the same we celebrate it on christmas eve and usually mm -hmm. at dinner uh, we get, okay. we have dinner together with our family and on the okay. christmas day we we usually eat what was left from the day before okay because there are <laughs> oh right! <laughs> There's well, so in the much. UK, yeah, in the UK we have the big Christmas lunch, and of course there are the leftovers, the things left over. And but in the UK we haven't really had a big meal on Christmas Eve because we have the lunch on Christmas Day. Uh -huh. But of course, lots of leftovers, and normally we will eat those or start to eat those on Boxing Day, twenty-sixth ah, yeah. of December. Ah, that's so, that, that's a that's a fun fact. And why is it called Boxing Day? It's usually on twenty sixth, right? Yeah, you know, I don't know. I used to know, <laughs> but honestly, I'd have to look that up because it's not really common knowledge. I looked know it up at one stage and then obviously forgotten. But I'm not too sure why it's called Boxing Day. So, but what do you I, guys when I usually finish do? Speaking to you, I'm going to go and look it up. Oh, yeah. Sorry what do you guys usually do on boxing day boxing day varies normally it's a bit of a quiet day and normally people have eaten too much <laughs> so often a lot of people will go outside for a long Okay. Or they may play some sport. Some of the sporting activities are scheduled for Boxing Day if they can get enough people to say they will commit and turn up. Um, so you may get some kind of sporting activity. Otherwise, families will just go somewhere for a long walk to try and walk off all that food that they ate the day before. That's interesting. <laughs> nice. And what's the city like? I mean, uh, are there many Christmas decorations? What's the vibe of the city like? during christmas and... oh santa claus everywhere in the shops um, and pretty much anywhere like the and all the restaurants the hotels the pubs the, everyone has their christmas decorations mm -hmm. but of course this year isn't quite the same. Ah, yeah this is this year is yeah. very different yeah this year, it, this year it's almost like christmas has been cancelled <laughs> yeah exactly. <laughs> So that's how a lot of people feel now in the UK. It's like, oh, okay, Christmas is being cancelled. <laughs> they already have their Christmas decorations up, and if they were lucky, they got to do their Christmas shopping. But plans for a lot of people are going to have to change because they may have planned to drive to visit a member of their family, mm -hmm. and now they can't. And I actually have one friend who lives in the UK but he's originally from Belgium. So he may be stuck there. I'm trying to find out if he can actually get back to the UK wow. because so many of the travel links have been closed. Wow. And I know he drove there in his car using the Channel Tunnel and I heard that that has now been closed. Wow. And his his plan was to before New Year, when he thought there may be a problem with too much traffic or whatever, but it now looks as though his plans may have actually been a bit mistimed. Wow, I'm sorry to hear that. Uh, yeah. yeah. So this this year is completely different for everybody. Yeah. Uh, let me ask you something about uh, the phrase "Merry Christmas." Is it okay if I say that to anyone? Because mm -hmm. I know in the U.S. people have been avoiding saying that because you don't know if the person is a Christian, a Christian person or not. Oh, so they will I usually... I haven't heard that anyone's avoided it. Yeah. Um, I think that's a bit strange, really, because it's me, me just too. a phrase that everyone... It's just a greeting at Christmas. Everyone says Merry Christmas. I mean, it's. I suppose it kind of is religious, but then if that's the tradition of your country... Yeah, I think the same the big deal is i mean if i went to a country with a different tradition and someone said a greeting that was like that was native. related to their local tradition i mean just because i'm the same religion they wouldn't offend me i'd know oh i'm in that country hey they're having this celebration and being polite i'd say the same thing back mm -hmm. um, so that's kind of the same situation and i've of Christmases outside the UK and experienced a lot of other cultures where they have a greeting related to their particular celebration. Mm -hmm. So it's quite normal for me to say happy something or other. Uh -huh. And I think, oh, yes, I know what's going on at the moment and say the greeting back because that's polite. I mean, the, re the religious aspect doesn't even really come into my brain. I'm just yeah. being polite and Saying a greeting. I agree 100%. In Brazil it's the same. We can say Feliz Natal to everyone. It's our yeah. thing And here. if I was in Brazil someone said that to me, I'd just try and say the same back, probably yeah. in the same language just to be polite. I think the problem in the US it's because some people uh, according to them, some people get offended because they are not Christian. Yeah, no, no, don't say Merry Christmas to oh, me. And for me um, you should say Happy Hanukkah or something else, you know? Yeah. Well, yeah. If someone said that to me, because that's what they were celebrating, I wouldn't get offended. I'd just yeah. say it back to them. Just being polite, as you do in conversation. Sometimes you're not really quite sure what's going on, but you know, replying with a certain thing is the polite thing to do. So that's what you do. Yeah, very. For me, good. anyway. I agree with you. But I mean, it's a, it's a bit like saying, "Hey, Happy New Year." You can't say that. <laughs> exactly. Um, it's not a lot of difference, really, and those two holidays come pretty much at the same time. So, if I don't say Merry Christmas to someone, does that mean I can't say Happy New Year to them? What's the situation? <laughs> yeah, I what agree. do you think? No, I, I, I'm I, kind of miserable. I, I, even if we say the words Christmas, it doesn't mean we are, you know, thinking about religion at the time. It's just a greeting, right? Yeah, it's I just a greeting as far as I'm concerned. Yeah. And I think Christmas now in a lot of places is very commercial. Uh, yes. So it is, you have the whole commercial aspect. So I don't think people are necessarily thinking of religion. Yeah. Because um, the whole com commercial aspect is absolutely huge. More so than New Year in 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 the UK, anyway. So, uh, Sarah, do you have a favorite Christmas song? Oh, wow, that's a tricky one. How about in Brazil, Christmas songs there? Uh? Yeah, no, the same as in the US. <laughs> the US culture okay. is very strong here. Uh, the the British culture too, but US is a little um, bit stronger. <laughs> I guess one that's kind of... Um, well, I guess the happy, the number one happy song has to be Jingle Bells. Ah, yeah, that's the the most traditional, isn't that's it? That's kind of, and it's not religious. And if you hear Jingle Bells, absolutely be thinking of christmas so i kind i guess that really is my favorite song it's not <laughs> okay. one you would sing in church that's for sure oh, okay. um, you will not be singing jingle bells in church and a lot of people actually go to church on christmas and don't go the rest of the year just because they have the christmas carols interesting yes yeah, so they, they want to hear that they're not religious but they just go because it's a yearly thing and they have the nice christmas carols there's an english song that i love i don't remember who sings it and i'm sorry about that but it's like last christmas last christmas oh i forgot the lyrics mm, there's so many last oh man i forgot uh, but the very next day you gave it away okay Last Christmas I gave oh, you my heart yes, that sounds, Yeah and I don't remember who sang it Yeah I can even think of the tune I can think of the words but I can't think who would sing it I mean there are all the the staples and the famous ones, like Silent night away in a manger and all the kind of ones you might think in church. but it's nice if you only have something once a year, it's like you only have Christmas pudding once a year, you only <laughs> have a certain kind of chocolate once a year. Uh -huh. so it's kind of nice to change the routine and do something different. I think that's in a way is why Christmas is so popular. Yeah, amazing. Uh, we only have one minute, Sarah. I have a last question for you, if you don't mind. Uh, what okay. is your favorite Christmas tradition? Uh, well, one is the Christmas... Everyone in the UK puts up a Christmas tree inside their house. Mm -hmm. So I think that's probably one of the favorite traditions. Uh, when you decorate the house, you put up your Christmas tree. Tree. People put presents underneath the tree, which you open on Christmas morning. Do you guys do, um, do you guys uh, <laughs> put up real trees or fake ones? Because in Brazil, it's they are uh, all fake. <laughs> some people like fake ones. Some people <laughs> swear by the real ones. Some if if people, it's kind of like this two camp thing. The people who like the real trees will never get a fake tree, <laughs> and did. the people who have a fake tree will probably never get a real tree. They're like two opposing teams. Got it. It's easier to get a fake one, I imagine, right? Uh, recycling, you can use it year after year. Ah, yeah. Oh, three seconds. Thank Sorry. you, Sarah. Okay. <laughs> See you. to get cut off. I think. Nice to meet you. <laughs> nice to meet you. Bye. -bye. <laughs> Ah, é muito legal, né? Agora vamos direto para análise. Vamos analisar parte a parte do que foi dito aí, let's go. Ó, ah, então agora, primeiramente, a gente vai falar com Ethan, ele é dos Estados Unidos, tá? Ele mora na Europa, mas é americano. A gente vai falar um pouco sobre Christmas com ele. Depois a gente vai falar com a Sarah, que é da. Ela falou que ela é, é do Reino Unido, ela falou que é da Grã-Bretanha. Ela não falou que é da Inglaterra, eu tô supondo pelo sotaque e tal. Ela, mas ela falou que ela é do UK, UK, United Kingdom, beleza? Vamos começar então com o Ethan. Let's go. And to talk about Christmas, do you mind if we talk about Christmas a little bit? Um, that's fine. I don't know how interesting I will be because I I don't celebrate Christmas. <laughs> aí eu perguntei, você se importa se a gente falar de Natal um pouco? É, aí ele falou, uh, não tem problema. Eu não sei se eu vou ser muito interessante porque eu não celebro o Natal. Que legal, hein? De mil professores, eu peguei o único que não deve ter alguns ali, mas ele não celebra o Natal. Mas eu quis saber um pouco da tradição e das coisas que se fazem lá nos Estados Unidos. Ah, <laughs> ah really? No actually, I just, yeah. uh, I just would like to know how much of what we see in the movies is true. Because, I mean, uh, according to movies, Christmas in the United States is absolutely perfect. Because there are the lights and <laughs> everything else. How much? Eu perguntei assim: é quanto do que a gente vê nos filmes é verdade? Porque o que a gente vê no filme é maravilhoso, é perfeito, né? As luzes e as coisas que acontecem. Quanto disso que é verdade ou não? Quanto disso é verdade? Um, this will on your family. Isso vai mudar dependendo da sua família. Um, but um, I would true. would say it true. Eu diria que metade disso é verdade. It's a pretty common joke uh, in the United States. É uma piada muito comum nos Estados Unidos. That going home for Christmas is not very fun. Que ir para casa, voltar para sua casa no Natal não é uma coisa muito divertida. Ah, really? Por um, is Porque? Because por quê? You, because um, maybe, it, like for example, if you are not married. Por exemplo, é porque tipo assim, é como se é, se você não é casado, se você não é casado, você vai voltar para casa para celebrar com a sua família. Um, maybe your parents or your grandparents will be, oh, why are you not married? You should get married. Então se você não é casado você tem que voltar para casa e o pessoal da sua família vai perguntar por que você não é casado. <laughs> é, você precisa encontrar alguém, né? Isso é normal, acho que acontece no Brasil também. A gente tem essa cobrança do tio que pergunta: ah, tá solteira ainda? Não sei o quê. Então pelo visto isso é uma meio que piada interna lá da lá dos States, onde você ir para casa sozinho no fim de ano pode ser uma coisa. Um pouco constrangedora. Aí. Interessante, né? Why do you not have yeah. boyfriend? Why do you not have a girlfriend? So, and then also, maybe e também, um, uh, a lot of times people think of Thanksgiving and Christmas as a place where very. Difficult political conversations will happen. ah yeah ok e aí ele fala bem ele fala bem pausado e bem cravado. acho que é fácil de entender ele até para quem tá começando dá para entender as palavras que você já conhece né ele falou e eles também pensam como Thanksgiving que é dia de ação de graças né and Christmas uh, como um lugar onde vai se ter conversas sobre política conversas com conversas controversas sobre política Very... Difficult political conversations. Conversas políticas muito difíceis, né? Ah, Pô. yeah, it's the same here in Brazil. Eu falei que é a mesma coisa aqui no Brasil, sem dúvida. Yeah, exactly. My cousins and my aunts uh, and uncles, they got together for, for holidays this year. My uncles and aunts, uh, meus tios e tias, eles se uniram. Aqui tem uma frase legal que é get together. Get together é se encontrar, ficar junto, tá? Uh, and, and uncles, they got together uh, I mean, yeah, yeah like uh, my, I know my uh, uh, my cousins cousins, primos my aunt, ai ah, que interessante a pronúncia que eu mais ouço de tia é aunt mas dependendo de onde você é no estado, você tem uma pronúncia que o aunt fica mais como aunt, my aunt uh, and, and uncles, they got aunt together for, for got together. holidays this year For holidays. Eles chamam de holidays toda... É porque, assim, nos Estados Unidos tem um combo, né, cara? Começa ali do... Primeiro é o Halloween, October 31st. Depois tem Thanksgiving, Black Friday, Christmas and New Year. É um combo de feriados legais. Por isso que eles chamam essa fase de The Holidays, as, as férias, né? Os momentos dos grandes feriados. Um, and they... Have, some of them have very different opinions. E alguns deles têm opiniões muito diferentes. Okay. So, uh, yeah, there will be this um, discussion. Vai ter essa discussão. There will be this discussion. Cara, eu confesso assim que a gente poderia ter conseguido um cara mais animado assim, e é, um cara que gostasse mais do Natal. Mas a gente pegou esse cara, então assim, é. É interessante saber que existem pessoas meio chatinhas em qualquer lugar do mundo, né? Não estou zoando, Ethan, a é gente bom. Vocês já ouviram Ethan? Ethan, if you are hearing right now, thanks for participating here, man. We are really impressed with you. You really love Christmas. Um, yeah, so I mean, some of what you see in the movies, I guess you could say is true, and on TV. Uh -huh. uh... Então um pouco que você vê na TV ou nos filmes. É um, That it is a time for family to come together. Uh, it is a time for families to come together. É um tempo para família se reunir. Um, most of the time people are friendly enough. A maioria do tempo o pessoal é amigável o suficiente, friendly enough. Okay. Uh, but yeah, sometimes yeah there will be these very uncomfortable discussions. Mas às vezes sim, vão haver essas conversas eh, un uncomfortable ele falou né desconfortáveis And, uh, don't to. usually we see a lot of snow uh, during Christmas does that happen all the uh -huh. time geralmente eu perguntei geralmente a gente vê essa toda essa neve durante o Natal isso acontece sempre because it's pretty magical uh -huh. here in Brazil it's summer so Christmas is very hot uh -huh. é, eu falei porque é bem mágico né aqui no Brasil durante o Natal é verão então é muito quente <laughs> Ah, uh, okay, okay. Um, I mean, this again this will depend on where you are living. Okay. Um, Isso depende de onde like, você está vivendo, né? That will depend where you're living. My hometown is Las Vegas. My hometown is Las Vegas. My hometown significa minha cidade natal, cidade que eu nasci é Las Vegas. Oh, really? And yeah, and Las é Vegas doesn't get snow. E Las Vegas não neva. Doesn't get snow. Ever. Nunca, uh, tipo, it's too hot. É muito um, quente. Even during Christmas. Falei, até durante o Natal. Yeah, like during the winter it will be maybe five or six degrees. Durante o inverno vai ser, it will be, ele falou, talvez cinco, seis... Celsius for okay. the cold. Graus Celsius. É bom que ele fale em Celsius, né? Porque geralmente... É, americanos falam em degrees Fahrenheit. É, na escala de Fahrenheit, ele falou em graus Celsius. Que bom. coldest. O okay. um, mais frio vai ser 5 ou 6. 9 or 10 degrees. Mas na maioria do tempo vai ser tipo 9 ou 10 degraus. Degraus não. graus, né? Porque é degree em inglês. Uh, so it's just not cold enough. Então não é frio o suficiente para nevar, né? Yeah. But if you go to the, the north, of course... Um... Like where my family is from. Mas se você for pro o norte, claro. É, tipo de onde minha família é. Where my family is from. Uh, they have snow starting in September. Eles têm neve começando em setembro. And they have snow through April. E eles têm neve até abril. Olha isso. Wow, that's uh, crazy. <laughs> well, it's because here in Brazil so, we don't have snow. So uh, we kind of. Think it's something uh, magical because we don't, we, we've Sim. never seen it. So, uh... falei, é, porque aqui no Brasil a gente não tem neve, então a gente pensa que é um negócio é mágico porque a gente nunca viu. Né? Uh, I've been to New York twice and our dream is to get, to, get a chance to see the snow. But... Aí eu falei aqui desculpa falar isso a gente falou que olha que interessante essa história. A gente já foi para Nova York duas vezes, mas nunca que nós vimos a neve. Sempre que a gente chega ou Nevou dois dias antes, já aconteceu, ou no dia que a gente vai embora, no dia seguinte neva, mas enquanto estávamos lá, nunca nevou. E aí eu falei isso para ele: We never saw it so far. <laughs> yeah, yeah, I, I agree. I, I love the snow. Um, I mean, maybe this is because I am from a uh, hot part ah, yeah. of the United States. Ele falou que ele ama a neve, talvez porque ele seja numa parte quente dos Estados Unidos. Os Estados Unidos tem essa característica, guys. Os Estados Unidos. Cara, eu, eu sempre falo que os Estados Unidos e a Itália são dois países que cada cidade parece um país diferente. É muito diferente, né? Você pega, tipo, Los Angeles e New York. São lugares completamente diferentes. Se você pega o New Mexico e o Texas, Não, acho que talvez pode até parecer, mas você pega. Cara, sei lá. Você pega Boston e e Las Vegas, nada a ver, parecem dois lugares completamente diferentes, inclusive o clima, né? É muito interessante. There's that. <laughs> so, the it's also special. Like like I go when I go to visit my family and there's snow, for me it is special. Então quando eu vou visitar minha família e tá e tá nevando, para mim é especial. Oh, there's snow. Ah, tem tem neve. <laughs> But for my family they're So what? <laughs> there's always snow. Para mas para a família deles é tipo E daí? Tem sempre neve aqui, né? Yeah. Uh, let me ask you something. You told me you don't celebrate Christmas, why not? Aí eu perguntei, você me disse que você não celebra o Natal, né? Por que não? Ah, uma dica de gramática. Quando você quer perguntar por que não, tem que falar não, tá? Não existe só por quê. Existe por quê e por que não? Então, tipo, se a pessoa falar I don't like lettuce, eu não gosto de alface. Você não pode perguntar só why. Eu, pode, pode sim. Não é que não pode, pode sim. Mas geralmente você pergunta why not? Por que não? E aí eu perguntei para ele por que você não celebra o Natal? Ah, uh, well, I am one of Jehovah's Witnesses. Aqui ele falou, I am one of the Jehovah's Witness, Jehovah Witness. O que, que significa isso? Testemunho de Jeová. Isso só ver a pronúncia certinha. Jehovah Witness. Jehovah Witness, isso mesmo. Então, I am one of the Jehovah's Witness. Witness é testemunha. Jeová, testemunho de Jeová, né? Uh, well, I am one of Jehovah's Witnesses. Jehovah Witnesses, ele fala no plural, né? Eu sou um dos testemunhos de Jeová. E aqui no Brasil, quando você passa nos lugares e tem um, um pessoal é, pregando a palavra através do pessoal do Testemunho de Jeová, eles te dão um panfleto. Se você pegar, você vai ver que tem lá um, um site JW, não sei o que. Esse JW é a sigla de Jehovah Witness, tá? Então ele é Testemunho de Jeová. Por isso que eles não celebram Christmas. Ah, got um, it. Yeah, I think yeah, yeah, and um, so I I have looked at um, what the Bible says about uh, Christmas. I have looked at what the Bible says about Christmas. Eu olhei o que a Bíblia fala sobre Natal, or, or about Jesus' birth. Yeah, ou yeah. sobre o so nascimento de Jesus. And, ah, yeah. Uh, so there is a difference here about uh, Christmas. É que or, eu e perdi uma or about Jesus' birth. Yeah. Because yeah. that's what birds. the idea of Christmas is. Because uh, the uh, idea of Yeah, uh, so there is a difference here. Because in the US, you can see clearly that Christmas is a religious thing, right? Mm. So when you, when you say Merry Christmas to someone, you're basically being religious or something like this. Because here. Eu perguntei, ah, aqui é interessante, porque quando. É, claramente nos Estados Unidos o, o Natal é uma coisa cristã, né? Então quando você fala Feliz Natal para alguém, você tá sendo religioso? É isso que eu perguntei. It's something very neutral. We don't think about religion when we okay. say Merry Christmas to someone, you know? Porque aqui no Brasil é uma coisa muito neutra. A gente não pensa na religião quando a gente fala Feliz Natal pra alguém, né? Right, right. Yeah, and this is becoming more common in the United States, also. So this is becoming more common in the United States, also. Isso também está se tornando, se tornando mais comum nos Estados Unidos um, because uh, the United States has so many different cultures in it. Porque os Estados Unidos têm muitas culturas diferentes nele. Um, mm -hmm. That uh, you cannot expect everyone will yeah. believe in the Bible. Você não pode esperar que todos acreditem na Bíblia. Um, so... Aí eu falei, faz sentido. Ah, de fato faz, né? Assim, é, eu sou eu sou cristão, por exemplo. É, mas se eu vou para algum lugar, a gente vai até conversar sobre isso com a Sarah, aonde é, a religião é outra. E o pessoal me fala algum cumprimento da religião? É, isso é mais cultural do que religioso, né? Não vai abalar minha minha crença. Então, se tiver lá um feliz Feliz parede, sei lá, vai que eles adoram a parede de algum país. Eu vou falar feliz parede, não tem problema. Isso é uma coisa mais cultural do que religiosa, assim. Você não vai mudar sua crença por conta disso, né? Enfim. Mas é, se eu, se ao falar feliz parede eu posso ofender alguém daquele país, é melhor manter a neutralidade, né? Enfim, isso é uma discussão que Pode levar horas, depois você me diz o que você acha nos comentários lá no Instagram. Yeah, so it, it is becoming more of a secular holiday. Está se tornando mais um é, feriado secular. Ó, oh, interessante aqui a dica de português também, né? Eu sou cristão, então no meio a gente tem bastante esse meio, esse termo secular. Secular significa o que não é do mundo cristão, né? O que é da de fora do mundo cristão, secular, da cultura secular. E alguns cristãos falam circular, então não fala circular, tá? Então, ah, eu, eu, eu gosto de ouvir música circular. Música circular é que circula, né? Secular é vem do, do, do século, talvez eu não sei a origem, mas secular é o que não é cristão, tá? Enfim, ele falou que está se tornando um feriado mais secular. Um, hum. Just about um, family, about friends and presents. Tá se tornando sobre família, sobre amigos e presentes. Mas só para mim, pessoalmente, eu acredito na Bíblia. Mas só para mim, pessoalmente, eu acredito na Bíblia. Ah, que ele usou o do enfático, né? Isso é interessante pontuar, porque assim, a gente sabe que a gente vai usar o verbo auxiliar para perguntas, né? Tipo, do you does, o am, or is, you are. Mas é possível você usar o do, you does e outros verbos auxiliares para dar ênfase. Então, por exemplo... Ele poderia ter falado I believe in the Bible, eu acredito na Bíblia, mas ele quis dar ênfase. Então ele falou, I do believe in the Bible. Eu acredito na Bíblia, sim, né? Então esse do dá uma ênfase na coisa. É... Se você tem a impressão de que alguém não gosta de você, você fala, hey, why don't you like me? Por que você não gosta de mim? A pessoa pode falar, no, I do like you. Eu gosto de você, sim. Então esse do acaba sendo meio que uma ênfase, certo? Interessante, né? Beleza. Então, I do believe in the Bible. Eu acredito na Bíblia. And I I don't agree with the origins of Christmas compared to the Bible. E eu não acredito na origem do Natal comparado à Bíblia. Yeah, it's pretty different. <laughs> yeah. Hmm. And uh, yeah. how do you greet someone at Christmas then? Eu falei, how do you greet someone at Christmas? Como que você cumprimenta alguém no Natal? Happy então? holidays. Happy holidays. Um, I I just ele falou, eu mantenho normal. I'll just keep it normal. Eu só falo, o <laughs> que, que ele falou? Good morning. Eu esqueci que ele falou. É minha memória, só Cristo aqui. Um, I I normal. have a good day. Have a good day. Um bom dia. Para ele, ele falou que não celebra de fato e não celebra mesmo. É um dia totalmente normal para ele. Ah, yeah. que... Aqui rola também, né? Something ok, ok. Like Just a normal and, day. <laughs> Só um dia normal. Yeah, yeah, and um you know, I I I don't want to be. Uh, Eu não quero ser. Like. Tipo. Making other people feel bad, right? I, I Because ah, yeah. I understand. Eu não quero fazer com que outras pessoas se sintam mal. And my belief is different from yours. I I understand that. Eu entendo que minha crença é diferente da sua. Um, So, uh, então, like if uh, I was at work or something, yeah. Like if I was at work or something. Então como se se eu tivesse no trabalho ou algo do tipo, vamos ver o que ele quer dizer com isso. And someone says to me merry christmas. E alguém disse merry christmas para mim. I, I try to just be very kind and say thank you so much. I... Eu ia tentar ser muito kind. Kind significa gentil e ia tentar ser Gentil e falar, thank you so much, muito obrigado. Esse cara é um cara muito gente boa, assim, ele é muito respeitoso, ele é muito educado, dá pra ver claramente isso, né? Ele é bem, bem gente boa. A... Ele só não é muito empolgado, especialmente com o Natal. A in, ah, but uh, maybe if you say this to the Aí, aí ele falou, ah, eu só vou falar, tenha um bom dia, tenha uma boa semana e tal. Aí eu perguntei, mas talvez se você uh, disser quote, isso. Unquote, wrong é, Quote-unquote significa, entre aspas, né? Se você disser isso, entre aspas, para a pessoa errada... Maybe you can get in trouble. Like, no, você pode em, entrar numa confusão. The Bible. Tipo, a pessoa the pode Bible. falar... Ah, não, não Don't acredito na Bíblia. This. Não Don't me fale isso. Is isso é possível de acontecer? Um, maybe. É, ele, ele quis discordar aqui, ele só não quis falar que não, né? Ele falou, ah, maybe, talvez. People in the United States uh, realize this is just a common greed. Beleza, aí ele tá meio que mudando de posição, mas beleza, legal. Ele falou que a maioria do pessoal nos Estados Unidos concorda que isso é só uma, um cumprimento normal. Ah, ok. The holidays. Ah, uh, that's so, fine. So, most people um, will if you say married, like a maioria das pessoas, se você disser Merry Christmas... Ó, oh, interessante daqui também, é que essa é uma pessoa real, uma pessoa que está se comunicando na vida real, né? E na vida real, nem sempre tudo faz sentido. Então, o que acontece? É, essa frase aqui, por exemplo, ele ia começar um pensamento, ele tentou falar outro pensamento e depois voltou para outro pensamento. Então, esse... Às vezes, acontece de você ver a pessoa falando uma palavra e depois essa palavra não teve nada a ver com o resto, porque ela... Às vezes muda o caminho que ela ia. Em português faz a mesma coisa. A gente faz a mesma coisa, né? Vai falar de tal coisa, aí pensa, pô, acho que tem uma palavra melhor. Aí muda ou putz, acho que minha opinião é melhor se eu falar de tal coisa. Então acontece essas mudanças de direção, ó, ouve de novo. Então uh, so, so most people, Então, a maioria das pessoas ele é nessa linha. Um, will, if you vão, say Merry, like, because... se você disser Merry Christmas, aí ele falou, tipo e yeah, ele mudou de pensamento. Porque also as um, Jewish okay. people, right? They don't celebrate Christmas either. Jewish people they don't celebrate Christmas either. Então fa ele falou, as pessoas judias não celebram o Natal também. Se either ou either significa também não, tá? Okay, um, so people say, "Eh, uh, Happy Hanukkah is for Jewish people." I I never understood that. Eu falei que é, esse Happy Hanukkah é para pessoa judia. Eu nunca entendi muito bem isso. Eu falei Jew people. Jew significa judeu. Eu deveria ter falado Jewish people, tá? Jew é judeu. Jewish é judeu como povo, né? Very muito. much. Right. Yeah. Yeah. So uh, Sim. you know, Hanukkah is a different holiday. From, Hanukkah é um feriado Christmas. diferente. Uh, como a gente viu aqui, né, no começo, eu não eu não tinha pesquisado antes de falar com o cara. origins different celebrations um, and so uh, Jewish people will celebrate Hanukkah mm -hmm. um, but I have never encountered a Jewish person that if you say to them I have never encountered olha que palavra bonita encountered é encontrei né hoje em dia se usa muito mais a palavra find I never have never found a, a Jewish people ele falou encountered a palavra bem chique Eu nunca encontrei uma pessoa judia que, quando você falasse Merry Christmas, eles gritariam com você. Porque é impossível saber todo mundo, concordo. So, but some people are worried about this. Um, Mas algumas pessoas são preocupadas com isso. They don't want to offend anyone. Nós não queremos ofender ninguém. Então. Um, so... Maybe if you work in like a, a, a store. it is a little safer to say, yeah, happy holidays. Ah, mas talvez se você trabalhe numa porta, ele falou, ele falou fora, outdoor. Deu de novo. store. Uh, um, so maybe if you work in like a, a, a store. É que cortou, não sei se cortou tipo outdoor. Outdoor significa, tipo, é, em serviços externos, fora de prédios, né? Ou é, pode ser numa porta de entrada que você dê boas-vindas para as pessoas. É um pouco mais seguro because dizer Happy Holidays. Because this can mean any holiday. Porque yeah. isso pode okay. significar okay. qualquer feriado, seja o feriado do Natal, seja o Hanukkah. Nice. And do you have a favorite Christmas song? E a pergunta você tem uma música favorita de Natal? <laughs> e aí ele ficou pensando muito, eu não devia ter feito isso, mas eu sugeri uma música, né? Eu falei da música da Mayara Carey, All I Want for Christmas is You. E aí ele meio que é, foi comigo, assim, mas ele não. Ele devia ter pensado na própria dele. Eu meio que influenciei a resposta dele. Because um... <laughs> there are so não, many. Really? My, my, particularly my favorite one is Mayara Carey's song. I think oh, it's yeah. very upbeat, it's very, very fun. <laughs> Eu falei... Particularmente a minha favorita é a da Mariah Carey... Porque é muito pra cima, né? I will, um, yeah, most... Guys, essa música da Mariah Carey... É um hino de Natal total... Todo mundo conhece... É muito... Na época de Natal... Sempre, sempre se toca... Sempre se ouve bastante por lá... Que é... All I want for Christmas is you... Ouçam... Awesome, é muito legal... Christmas songs, I think, are very irritating. <laughs> a maioria das músicas de Natal... Eu acho que são bem irritantes esse cara aqui é o, é o Grinch ele não gosta muito do Natal não um, but I will say yeah that song is catchy that song is catchy essa, aquela música que você mencionou essa música All I Want for Christmas é catchy catchy significa pegajosa uma música chiclete it, um, is. it does it does get in your head it, ela entra tá na sua can, cabeça um, yeah I, like I worked in a store i worked in a store in a bakery for eight years eu trabalhei numa loja numa padaria por oito anos. Wow. Uh, so the, the, the christmas songs I, i would hear every year for months. <laughs> então é, ele ouvia as músicas de natal todo ano por meses. because they start playing christmas songs after halloween. Porque eles começam a tocar música de Natal depois do Halloween, que é 31 de novembro. Aliás, de outubro. Então, a partir de novembro, 1 de novembro, eles já começam a tocar música de Natal. Wow. <laughs> so, so, Uau! Wow. Yeah. So, most Christmas songs I hate. <laughs> Então, a maioria das músicas de Natal eu odeio. Purely because I heard them so many times. Yeah. Talvez porque eu, eu já as ouvi tantas vezes. I just heard them too much. Eu só, só ouvi <laughs> elas demais. Ok, that makes sense. And what's, what's your favorite uh, Christmas tradition? E eu perguntei, qual a sua uh, tradição favorita de Natal? Something that you love about Christmas? Algo que você ama a respeito do um, Natal? I mean, that's hard for me to say again because I, I don't celebrate, but. Ele fala, de novo, isso é difícil para eu responder porque eu não celebro o Natal, mas. Um, something I do enjoy is... De novo, ele usou o do enfático, né? Something I do enjoy. Ele poderia ter dito apenas something I enjoy. Algo que eu gosto, mas ele. Algo que eu realmente gosto, algo que eu gosto muito. The lights. The lights. Oh, yeah. like people as put luzes. the lights on the streets or on their houses. And I think this looks very pretty. Porque as pessoas colocam luzes em suas casas e lugares e tal e ele acha muito bonito. Aqui é interessante vocês repararem no phrasal verb put on, put on, que pode significar vestir, mas pode significar pendurar, colocar, né? Put on. Is the lights, yeah? Oh, yeah. Like people put the lights on the streets. Put on lights on the streets. Or on their houses, and I on think this houses. looks very pretty. Isso parece bem legal. Um, I do. I, I, eu, I eu don't eu agree with obviously Christmas religiously. Eu não concordo com o Natal religiosamente, religiously, uh, but I I do think it's a pretty time of year. You, mas eu acho que é um uma época bonita do the ano. Snow, you the lights. Tem neve, um, tem so luz. Então nice. um concordo isso. Okay. Legal. Very good. Well, usually hmm. parents tell their kids that Santa Claus doesn't exist, uh, hmm. like when they are Kids or is that something that depends on the family Aparenta-se, geralmente as, ah, os pais contam para as crianças que não existe o Papai Noel quando elas são crianças ou depende da família pergunta besta né mas enfim é, eu tinha que extrair um pouco mais do cara um, from what I know of this, um, it, pelo it que eu sei disso parece que isso meio que acontece child will Realize and then they go ask the parents. Eventualmente, e aí, esse eventually tem. Já teve toda uma discussão aqui no podcast sobre isso, né? Eventually significa é, uma hora ou outra em português, tá? Uma hora ou outra. Essa é a ideia. De tipo, uma hora acontece, né? Eventually. Mas a gente começou a usar eventually aqui em português também. É, como eventualmente. Eventualmente, antigamente significava uma coisa que acontece de tempos em tempos. Eventualmente. Então, eventualmente a lua é, fica minguante. Eventualmente, de tempos em tempos. Mas, a, a gente começou a usar o eventualmente agora também para falar de algo que uma hora ou outra acontece. Então, ah, se você trabalhar duro, eventualmente você vai conseguir comprar seu carro. Eventualmente, uma hora ou outra você vai conseguir comprar seu carro. Então, é, hoje em dia, se é aceito. É, é, as pessoas falam eventualmente como o eventually do inglês, mas antigamente não era assim. Beleza? Então ele falou que. Eventually the kid will realize. Realize é uma palavra que eu amo também, significa perceber, cair a ficha. Então, eventualmente a criança vai perceber, vai cair a ficha dela. Ok. Um, like, Kids are sense smarter nowadays. falei que as crianças são mais espertas yeah, hoje like em I dia. Think it's, um, it's more of like a child starts to. Uh, figure it out themselves. As crianças começam a perceber por elas mesmas. Aqui ele usou o phrasal verb figure out. Figure out significa descobrir, perceber. É, enfim, é quase um quase um descobrir de descoberta, né? E ele usou o objeto no meio. Figure it out. Figure it out. Elas vão perceber isso. I think. Got it. Eu acho. <laughs> All right. Beleza, Man. muito bem, muito bem. Foi muito legal o papo com o nosso amigo Ethan. Ele é um cara que não gosta muito de Natal, mas é um cara muito educado, fala calmo, fala super claro, então foi bem legal o bate-papo com ele. Agora vamos falar com a Sarah. Como vocês notaram, a Sarah tava com um pouco de eco no som dela, mas espero que isso não interfira a sua experiência aí. Vamos lá. I'm Sarah from the UK. And what's your name? Sarah, nice to meet you. I'm Jay, from Brazil. Uh -huh. Ela falou, eu sou Sara do Reino Unido, from the UK. UK significa United Kingdom. É, em inglês eles usam US para United States, UK for United Kingdom. A gente chama aqui de Reino Unido, né? Oh, from Brazil. Nice to yeah. meet you. Nice to meet you. Ela é bem animada. Ela é uma senhorinha, assim, muito animada. E ela é bem legal. Ela é uma professora que eu recomendaria vocês a, a pegarem, porque ela sabe puxar papo. Ela, inclusive, começou a puxar papo, mas eu, eu quis direcionar ela pra pro papo do Natal. Então, eu, eu meio que cortei e falei, ah, a gente pode falar sobre Natal porque eu tô gravando aqui em um podcast. Ah, well, in the UK, normally... Normally... It's obviously a time when everyone's on holiday and no one's working or going to school. Então, é, é, um, é um momento, lógico, que todo mundo tá de férias, ninguém tá indo pro trabalho ou pra escola. And, of course, most families get together and a maioria das famílias se unem, de novo, get together, se reunir, né? Some travel. E envolve um pouco de viagem, né? De viajar, porque as pessoas se deslocam para estarem com suas famílias, né? E é interessante isso, guys, porque é, eu sempre falo isso: tem que reparar nas coincidências da língua. Vocês estão vendo que get together, é, os dois falaram, significa se reunir, né? Então você não pode simplesmente perguntar, teacher, o que, que é get? Get tem um monte de sentido. O get é, em si, se você for no dicionário, vai estar lá obter, mas obter junto não faz sentido, né? Tem que reparar as combinações. Get together, tratem como uma palavra só. Get together é se reunir. É a mesma coisa que no português se eu perguntasse o que, que é se. Si? Porque na frase se reunir, o que, que é o si? você sabe, responde, se? Você saberia responder se? Se é tipo se si", reunir, é reunir a si com. enfim complicado, né? É melhor você tratar o se reunir como get together e assim por diante. And normally, Normalmente, um, family, UK, eu não sei se é verdade para todas as famílias. I don't know if it's true for all families, but most families in the UK. Mas a maioria das famílias no Reino Unido. Seem to eles tendem a celebrar o Natal no dia 25 de dezembro. Day. No ah, dia do Natal. Porque, okay. Europe, like France, Germany, Austria, porque um monte de pessoas na Europa, como a França, a Alemanha, a Áustria... A lot of people there, um monte de pessoas lá, ela fala muito claro também. Parece se concentrar no dia de no dia da véspera do Natal. 24 de dezembro, that's a bigger, bigger... É cortou aqui não deu pra entender, mas é uma, é uma data grande para eles, eu acho que ela quis dizer. Whereas Christmas Eve isn't such a huge thing in the UK. Most people get together on Christmas Day. Voltar, Christmas Eve, like on the twenty fourth of December, that's a bigger bigger enquanto a véspera de Natal não é uma coisa muito grande assim no, no Reino Unido, né? Most people get together on Christmas Day. As pessoas geralmente se. A maioria das pessoas, most people, geralmente se encontram no dia do Natal. Mm -hmm. And traditionally cook the Christmas lunch. E tradicionalmente, é, cozinham e comem, né, o almoço de Natal. Nice. Que, claro, envolve o Peru, the Turkey, e essa palavra eu achei engraçada, porque Turkey, em inglês, significa Turquia, né? Mas se você traduz, ali, ali, quer dizer, significa Turquia e também significa o animal, Peru, né? Em português, Peru também é o nome de outro país, olha que loucura. É uma brisa isso, né? Enfim. Turkey é, é, é Peru ou é Turquia em inglês. E a tradução de turkey o animal é peru em português. And everything, everything that goes with the turkey. E tudo que vai junto com o peru. And we call a e normalmente a gente faz algum pudim de Natal, Christmas pudding. E aparentemente isso é bem tradicional no ah, no Reino Unido. Vamos ver aqui, ó Christmas pudding. Ó. Ah. Uh, pudim de Natal, Christmas Pudding. Pudim de Natal é um tipo de pudim tradicionalmente servido como parte do jantar de Natal no Reino Unido, Irlanda e em outros países onde é trazido imigrantes onde é trazido por imigrantes britânicos e irlandeses. Então é um big deal, é uma coisa grande lá esse Christmas pudding. Aqui também, não sei na sua ceia, mas na minha casa minha mãe sempre faz um pudimzinho também. A, a christmas pudding okay yeah it's like traditionally a christmas pudding not everybody likes christmas pudding not everybody não todo mundo gosta do pudim de natal então algumas pessoas é, devem ter alternativas para isso it's not really suited to To everyone's taste. Não é muito bom para o gosto de todo mundo. Tá cortando um pouquinho mais, dá para entender, né? It's a bit heavy and rich. So, some... É um pouco pesado e rico de de substância. Né? Like então, algumas pessoas vão encontrar uma outra alternativa se eles não gostam do pudim de Natal. <laughs> But that's your basic lunch. And most people... Mas esse é o seu Natal, é, seu almoço básico de natal well I know we'll have that like about 1 pm something like that in the daytime E a maioria das pessoas almoçam por volta aí de 1 da tarde no dia do Natal Ah okay so in brazil is the same we celebrate on christmas eve and usually uh -huh. at dinner uh we get, okay. we have dinner together with our family and on the okay. Christmas day we we usually eat what was left from the day before Okay eu, falo, eu falei que no Brasil geralmente é dia 24 também que a gente celebra, no jantar. Aliás, eu sei que é assim aqui em casa, eu não sei na casa de vocês. De repente eu sempre achei que todo mundo fazia isso e não, né? Enfim, acho que sim. E aí, geralmente no dia 25 a gente come o que sobrou da ceia, né? Porque é muita comida. <laughs> esse sobrou é left em inglês. E tem outra palavra que ela vai usar que é leftover, que é o que sobrou de comida também. É a palavra para sobra de comida mesmo. Cause there oh, are. Oh <laughs> right! There's well, so in the much. UK, yeah, in the UK we have the big Christmas lunch, and of course there are the leftovers, the things left over. The leftover, yeah, And but in the UK we haven't really had a big meal on Christmas Eve because we have the lunch on Christmas Day. Uh -huh. Então geralmente a gente não tem um grande jantar no dia. É, na véspera, porque geralmente a gente tem um, um grande almoço no dia 25. Mas, claro, muitos lots E normalmente nós ou start a comer esses, no Boxing Day. Ai, e aí, beleza. E aí, a maioria a gente deixa para o dia do Boxing Day. E esse Boxing Day é o seguinte: a gente já mencionou ele aqui no, no podcast, no dia que a gente recebeu o pessoal da D6, que lá no Canadá também tem um Boxing Day. Boxing Day é o dia 26 de dezembro. Pelo que eu vi a respeito dessa data, significa, é aquele dia que você meio que joga fora as, a, a, as embalagens de presente que você ganhou no dia 25. Então, o dia da, dia da caixa, né? Boxing Day, o dia de encaixar. Encaixar não de encaixe, encaixar de é, fazer caixas. É, ou desmontar caixas, ou montar caixas. Enfim, Boxing Day é o dia, geralmente. É, também é um feriado, pelo que eu sei. E acontece. É, no Canadá, acontece no Reino Unido, Boxing Day. Ó, Boxing Day é o termo utilizado em numerosos países anglófonos para designar o feriado secular comemorado no dia seguinte ao dia de Natal, ou seja, dia 26 de dezembro. Atualmente, o dia é uma ocasião de liquidação, sendo um dos dias mais movimentados do comércio nos países onde é comemorado. Notavelmente, o Canadá. Notavelmente, o Canadá. Ponto. Legal. Ah, então faz sentido, tipo, cara, acabou a Black Friday, acabou os negócios, sobraram produtos. Eles também fazem promoções no dia de Boxing Day, hein? Interessante, vamos lá. 26 yeah! De ah, that, so... that, that's, a, that's a fun fact and why is it called Boxing Day? It's usually on 26th, right? Perguntei por yeah. que é chamado you know, de Boxing I don't Day? Know. I no, I used to know, but honestly, I'd have to look that up because I used to know sabia, really mas eu não sei mais. It up at one stage and then ela já pesquisou isso em algum momento mas ela obviamente esqueceu But Não é I'm not too sure why it's called boxing day so what do you guys I, usually on boxing aquela tinha falado ah, depois que eu falar com você eu vou lá procurar isso aí eu perguntei ah, tudo bem mas por que, que, vocês cham uh, que, que vocês geralmente fazem no boxing day Boxing day varies. Normally it's a bit of a quiet day. Geralmente varia, geralmente é um dia And quieto. Normally people have eaten too much. Normalmente as pessoas comeram muito. Cortou, né? Na hora acho que eu ouvi porque eu não estranhei nem nada. É, mas geralmente é, é o que ela que dizia ali que as pessoas geralmente saem para fazer uma caminhada. Some of the sporting activities are scheduled for Boxing Day. Ou eles programam alguma atividade esportiva para o dia do Boxing, para o Boxing Day. If they can get enough people to say they will commit and turn up. Se tiver muita pessoa que vai se comprometer e aparecer, commit and turn up. Turn up é um phrasal verb também que é aparecer. Um, so you may get some kind of sporting activity. Então você pode ter algum tipo de atividade esportiva. Otherwise, families will just go somewhere for a long walk to try and walk off all that, food that they ate the day before. <laughs> Otherwise, de outra de, é, de outra forma ou de qualquer maneira as pessoas, as famílias tentam caminhar para eliminar toda aquela comida que eles comeram no dia anterior. <laughs> e nice. And what's the city like? I mean, uh, are there many Christmas decoration? What's the vibe? of the city, like during Christmas, e eu perguntei como que é a vibe da cidade. Quando, geralmente ela vê bastante decoração. Então, no hotel, em, em todos os lugares, no bar, em pub, sempre tem decorações de Natal. But of course, this year isn't quite the same. Mas é claro que esse ano não é não é a mesma coisa. Aqui ela entrou na área do COVID, né? Eu não queria ter entrado na, no mérito do COVID porque o tema é Natal em geral eu queria que fosse um episódio meio atemporal e vai fazer muito sentido para a gente estar tá ouvindo agora mas para pessoas do futuro talvez eles não sintam a mesma coisa que estamos sentindo que é o debate do Natal como que faremos nesse Natal Reuni, reuniremos nossa família ou não né que faremos diante dessa situação conturbada. Então ela vai entrar um pouco nessa seara. Eu não queria que ela tivesse entrado, mas beleza. A gente meio que limitou o episódio para agora. Quem ouvir no futuro não vai sentir a mesma coisa que estamos sentindo aqui nesse momento de pandemia. Mas vamos lá. This year, is very different, yeah. Esse ano parece até que o Natal foi cancelado, né? Exactly so that's how a lot of people feel now in the uk it's like oh. christmas is being cancelled okay, they already have their christmas decorations up and if they were lucky they got to do their christmas shopping. então ele já tem a, as, suas, as suas decorações de natal penduradas e se tiverem sorte eles vão poder fazer suas compras de natal. But mas os planos para muitas pessoas vai, vão ter que mudar because they may have planned to drive to visit a member of their family que talvez eles pode, possam ter um plano de viajar para visitar algum membro da família and, now they can't. and i actually have e agora eles não conseguem. one friend who lives in the uk e eu, na verdade, tenho um amigo que mora no Reino Unido, But he's originally from Belgium. mas ele é originalmente da Bélgica. Quem perguntou isso, né? O Sarah. <laughs> Tô brincando, guys. É, mas ela deu uma desviadinha no assunto e começou a falar do amigo dela. Quase que eu falei, hey, let's go. Go back on track. Vamos voltar pros trilhos. Mas, enfim, bom. lá. Então, ele lá. Eu ele pode estar preso lá, eu tô tentando descobrir. Ele talvez não conseguiu voltar para o Reino Unido. Então eu entendi que ele foi talvez visitar a Bélgica. Porque um monte de, de conexões de viagem foram fechadas, né? Uau. E eu sei que ele, ele dirigiu para lá de carro usando. Ah, eu achei muito interessante esse termo aqui, é o Channel Tunnel, <laughs> o túnel do canal, olha que interessante. Wow. And I know he drove there in his car using the Channel Tunnel. Channel Tunnel, interessante, né? O canal do túnel. Na hora que eu ouvi, eu achei muito interessante, porque combina, né? Tipo, é, soa bem. Ah, o Channel Tunnel, então, é o Eurotúnel, é o túnel ferroviário de 50 a 45 km de extensão que liga Folkestone, no Reino Unido, com Cockleys. Cockeons em Paz-de-Calais, não sei que lugar é esse, perto de Calais, no norte da França. É o canal da Mancha, né, que liga a França e o Reino Unido. É, enfim, ele pegou o carro dele. Ah, mas aí ele foi pelo túnel, né? Ele não foi pela, pela? É... Não, é isso mesmo. É um túnel que que liga os dois. Mas como ele foi de carro, não sei. Não sei porque esse túnel parece ferroviário. Enfim, não não vem ao caso, continuemos. Continuemos. And I heard that that has now been closed. Eu ouvi que agora isso está fechado. O plano dele era voltar para o ano novo. Cortou um pouquinho, mas eu para though... Que talvez ele tenha algum problema com o tráfego. Tráfego não, tráfego tá feito trânsito ou alguma coisa do tipo. His plans may have been a bit Mas alguns dos seus planos agora pode ter sido podem ter sido é, calculado errado, mistimed. Mistime é tipo é, é, perder o timing da coisa, né? Não vai rolar. Mal calculado ou algo do tipo. Wow, I'm sorry to hear that. Sinto muito uh, isso. Yeah. Eu não tinha o que falar, né, tipo, OK, está legal. So this, this year is completely different for everybody. Então, esse ano é completamente diferente para todo mundo. Yeah, uh, let me ask you something about uh, the phrase Merry Christmas. Is it okay if I say that to anyone? Because uh -huh. I know in the... Aí eu perguntei, eu quis voltar para o tema de Natal. Eu falei: "Deixa eu perguntar uma coisa sobre a frase Merry Christmas. É ok se eu falar isso para qualquer um?" E aí ela fez uma cara de esquisita, tipo, "Como assim? Como, por que não seria?" a cara dela, né? Por que não seria? E aí eu falei: "É, ah, porque eu perguntei para o americano, tal tal, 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 tal." US people have been avoiding saying that because You don't know if the person is a Christian, a Christian person or not. Oh, so they will I usually. Haven't heard that anyone's avoided it? Yeah. Um, I think that's a bit strange really because... Ela falou, eu nunca pessoas fazendo isso, eu acho isso um pouco estranho, na verdade. É só uma, um cumprimento, a greeting. É no Natal todo mundo é, diz isso no Natal. Eu, mean, kind of is but... eu suponho, eu su... não, I suppose não é, eu suponho, é tipo, eu presumo que sim, é uma coisa religiosa. Then, country, yeah, I I então, se isso é uma tradição do seu país, eu não sei porque seria uma grande coisa falar isso, né? I mean, if I went to a country with a different tradition, se eu fosse para um país com uma tradição diferente a was, like local e alguém dissesse alguma algum cumprimento que fizesse parte da tradição da família só porque eu ah uh, não sou da mesma religião eu não ficaria ofendida com isso hey, Being polite, I'd say the same thing back. E sendo educada Eu diria a mesma coisa de volta Eu responderia com a uh -huh. mesma coisa um, so that's kind of the same situation. Então essa é meio que a mesma situação Outside the UK, e eu já passei natais fora do UK, fora do Reino Unido. celebration. E eu passei natais com diferentes culturas, onde eles têm um cumprimento que é relacionado à sua própria cultura. So né? it's quite normal for me to say happy something or other tá então é muito como dizer happy é, feliz alguma coisa And I think oh yes i know what's going on at the moment and say the greeting back because that's Ai ah, eu entendi o que tá acontecendo e dizer o cumprimento de volta né porque, porque isso é educado the, the religious aspect doesn't even really come into my brain i'm just o aspecto religioso, na verdade, nem vem no meu, nem aparece na minha cabeça. I agree, it's a I agree 100%. In Brazil is the same. We can say Feliz Natal to everyone. It's our thing yeah. and here. And if I was in Brazil, someone said that to me, I'd just try and say the same back. Probably. Yeah. Então, eu falei, enfim, vocês o que eu falei, eu falei que no Brasil não tem problema falar Feliz Natal para qualquer um. E ela falou: ah, se eu tivesse no Brasil, eu ia tentar falar a mesma coisa de volta." Yeah. É. In the same language just to be polite. I think the problem in the US it's because some people uh, according to them some people get offended because they are not christian. No, don't say merry christmas to me. And for me you should say happy hanukkah or something else, you know? E aí eu expliquei um pouquinho, isso aqui não precisa traduzir, porque a gente já falou sobre isso oh, antes. Mas... Yeah, me, yeah. being... Mesma coisa, né? Se alguém dissesse alguma coisa pra mim, eu não ia ficar ofendido, eu só ia dizer, dizer o mesmo de volta. Então, às vezes você não sabe muito bem o que está acontecendo, what's going on mas é, responder de volta é a coisa educada a se fazer então, that's what you do. é yeah, o que se anyway. I agree with you. But I mean, it's a, it's a bit like saying, "Hey, Happy New Year." You can't say that. Yeah, exactly. Um, it's not a lot of difference, really, in those two holidays. Ela falou que para ela é como se você dissesse Feliz Ano Novo. Não, não tem problema dizer isso. Para ela é a mesma coisa. Eu concordo. Vai, concordo, concordo. Come pretty much same time. So if I don't say Merry Christmas to someone, does that mean I can't say Happy New Year to them? Então se eu não falo Feliz Natal para alguém, quer dizer que eu não posso falar Feliz Ano Novo para eles? ok, já entendi o ponto. Vamos lá. What's the situation? O que, que tá pegando? Yeah. What's what the situation? You think? Now I, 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 I'm I'm I, I even if we say the words Christmas, it doesn't mean we are you know thinking about religion at the time. It's just a greeting, right? Yeah, it's Falei, é mesmo, um tia. Tia. mesmo que a gente fale Feliz Natal não, não, a gente não está pensando em religião no momento é só um cumprimento. As, as, yeah. as far as I'm concerned essa é uma frase muito comum as far as I'm concerned até onde eu sei até onde eu sei é para mim a mesma coisa e eu acho que o Natal agora em muitos casos é muito comercial ah, yeah, so, is. Eu acho que o Natal agora, em vários lugares, é muito comercial. Né? So you have the whole Você tem o so um aspecto todo comercial. Don't think are of então, não sei se, se as pessoas estão necessariamente pensando na religião. Yeah. Um, the whole... Ah, aqui é eu tava tentando cortar já, porque ela tava se estendendo bastante no assunto, mas vamos ver como que eu fiz, que eu nem lembro. O Com aspecto comercial é aspect absolutamente more so than new year in, in, in the UK anyway. Enfim, aí outro troquei. So, uh, Sarah, você you have a favorite Christmas song? E eu se ela tem uma música favorita de Natal? Oh, wow, that's a tricky one. How about That's a tricky one. Essa é uma palavra que eu tenho muito problema de traduzir, tricky. Tricky significa alguma coisa que não é é meio complicado de responder, é meio pegadinha. Wow, that's a tricky one. Essa é difícil de responder. Got any Christmas songs lá. Nah, yeah, the same as in the US. <laughs> the US culture okay. is very strong here. Ela perguntou quais são as músicas tradicionais no, no Brasil. Eu falei: "Ah, as mesmas que na, nos Estados Unidos. A cultura americana é bem forte aqui." Uh, the, the British culture too, but US A is uh, alta, uh, britânica I um, well, the ah, the be ela falou que ela tem que dizer que a primeira e mais feliz canção de Natal é Jingle Bells. Ah, yeah, that's the, the most traditional, Aliás, a gente vai falar sobre essa música no próximo episódio, na sexta-feira, que é dia 26. É isso? Que é dia 25. A gente vai falar sobre Jingle Bells. Interessante, vamos lá. É uma música legal e não é religiosa, na real. E se você ouvir Jingle Bells, absolutamente você vai estar pensando em Natal. Você vai conseguir linkar com o Natal. I então, eu acho que essa é realmente minha música favorita. Não é o que as pessoas cantariam na igreja, com certeza. Hein? Você não vai é, ouvir a jingle Bell sendo cantada igreja. Christmas the a... because they have the Christmas carols. E... OK, então a maioria das pessoas vão para para a igreja no dia de Natal e não vão de, o ano inteiro porque eles têm os corais de Natal, the Christmas carols, as músicas de Natal, né? Interesting. Yes, yeah, so, it's because they, they want to hear that they're not religious, but they just go because it's a yearly thing and they have the nice Christmas carols. Então eles não são realmente religiosos, podem não ser, né, mas eles vão porque tem esse esses corais, corais especiais de Natal. There's an English song that I love. I don't remember who sings it and I'm sorry about that, but it's like Last Christmas... Last Christmas Aqui eu quis lembrar uma música. Puta, é uma música que eu adoro. Eu acho que eu lembrei. É... É... Last Christmas I Gave You My Heart é... Enfim, é uma música muito legal que eu queria até passar aqui, mas eu não vou passar porque ela é mais romântica que de Natal, mas eu sempre ouço ela na época de Natal. Alexa, toca Last Christmas. Last Christmas Remastered, Waham, no Amazon Music. É essa daqui ó, vocês estão ouvindo? Alexa, volume 5. Esposa da tá Domínguez. É Eu não sei de quem que é. Alexa, quem canta essa música? Você está escutando Last Christmas Remaster do álbum 25 de Warham. Warham? You gave it away. É muito legal. Alexa, pausa. Eu conheci essa música, na verdade, num filme, eu acho. Foi muito legal. E é uma música britânica, bastante conhecida na época de Natal. Eu tentei lembrar aqui, mas eu não lembrei na hora, enfim. Last Christmas... Oh, I forgot the lyrics. Eu esqueci as letras, eu esqueci a letra. There's so many. Tem tantas yeah. que eu esqueci. Last Christmas... Oh, man, I forgot. Uh, I esqueci. But the very next day you gave it away. Okay. Last Christmas I gave oh, you my heart. Oh, yes. That's Yeah, and I don't remember who sang it. Eu não lembro quem cantava isso. Ela falou: eu consigo lembrar do toquezinho, eu lembro das palavras, mas não lembro quem I can't canta. Robbie Williams, um, provavelmente. Yeah, um, deixa it eu ver aqui, been. aliás. It been. Anyways, I'm sure, but it been. Ela falou: eu yeah. um... It's sad, but it... Eu não tenho certeza, mas pode ser. Deixa eu pesquisar aqui. Ó. Last Christmas. É, é o nome da banda é One, mesmo. Só que essa banda... É, acho que tinha o Robbie Williams, que é um cara famosíssimo. Era, né? Ele faleceu recentemente. One. Então, Wham foi uma dupla pop britânica composta por George Michael. Não, é o George Michael, mano. George Michael foi mais famoso que o Robbie Williams. Robbie Williams. George Michael e Andrew Ridley. Não sei pronunciar his name. Tá? E essa música é muito famosa. Legal. I mean, there are all the, the staples and the famous ones. like ah, então tem todas essas staples. Esses staples aqui, staples significa grampo na real, mas assim. Isso aqui significa tipo, pela definição que eu pesquisei que eu pesquisei aqui, é uma parte curta de um longo processo. Então faz parte meio que é, de uma tradição. Da época, assim. Night, Até as músicas Silent Night. E outras as músicas que você pode ouvir na igreja. Mas é legal se você tem uma coisa só uma vez like por ano. Once <laughs> tipo, se só tem um pudim de Natal uma vez por you ano. Kind of só tem um tipo de chocolate uma vez é. por ano. Então é a rotina. Então é legal mudar um pouco a rotina e fazer algo diferente. So então eu acho que de, de uma certa maneira é por isso que o Natal é tão popular. É, yeah, amazing. Uh, we only have one minute, Sarah. I have a last question for you, if you don't mind. Uh, what okay. is your favorite Christmas tradition? A perguntei qual que é a sua. Falei que a gente tinha um minuto restante no Cambly lá, mas qual que é a sua tradição natural favorita de Natal? Ah, uh, well, one is the Christmas Everyone in the UK puts up a Christmas tree inside their house. Ah, put up the Christmas tree, é colocar a árvore de Natal. Acho que essa provavelmente é uma das tradições favoritas. Quando você decora a casa para colocar a sua árvore de Natal, e aqui a gente estava na correria tá, guys? porque o tempo estava acabando. <laughs> tree, people put presents underneath the tree. We... Put presents underneath The trees. As pessoas colocam presente embaixo da árvore. Para abrir na manhã de Natal. Não, do you guys, uh, do... Aí eu tinha uma curiosidade: aqui. É que eu sei que nos Estados Unidos pouco se usa árvore fake, né? Geralmente eles compram árvore real, assim, com cheiro real, árvores de verdade. Eu perguntei se no, é, no Reino Unido também era assim: uh, do you guys uh, put up real trees or fake ones? Because no Brasil they uh, are all fake. Uh, some people like fake ones. Some people swear by the real ones. Some... Algumas pessoas colocam falsas, outras pessoas elas é, é. eh muito as reais. It people it's kind of like this two camp thing. The people who like the real trees will never get a fake tree <laughs> okay. and the people who have a fake tree will probably never get a real tree. É aquela coisa que de, de campos de visão diferente. Então, se uma pessoa sempre pegar fake nunca vai ter a a real e a pessoa real nunca vai ter a fake. Like two teams. São dois times diferentes. É mais fácil conseguir uma, uma fake, eu perguntei. É mais fácil, né? Right? Uh, recycling, you can use it year after year. E também reciclagem, você pode usar ela ano após ano. E aí acabou o nosso tempo, infelizmente. Mas, guys, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado desse bate-papo. É, com o Ethan e com a Sarah Estados Unidos e Reino Unido foi bem legal a conversa, me diz o que você achou desses professores, qual que você gostou mais qual que você gostou menos, qual Natal te atraiu mais, o do Reino Unido ou dos Estados Unidos tá, é, espero que vocês tenham gostado desse episódio, podem voltar aqui ouvir várias vezes vai ser bem legal, e não esquece que se você quiser, se você quiser acessar o Cambly para ter o seu próprio bate-papo com o professor nativo, o Cambly é um patrocinador aqui do canal, então você pode acessar simplesmente lá, ó bit.ly Barra IDZ nativos BIT bola igreja tatu ponto l -Y, é laranja ioiô ioiô é com Y, não sei, Y é Y, guys. Bit.li ponto barra, barra é aquela barra é barra, você sabe, né? Barra IDZ nativos, a barra é tipo um, um i cambaleado para direita. Já pensou porque a gente presume que as pessoas conhecem a barra, mas é que a pessoa não sabe qual que é a barra no teclado. A barra no teclado, guys, fica perto ali do, do da setinha, tá? Barra IDZ, que é em inglês do zero, né? Nativos. IDZ nativos. Acessa lá se você quiser ter sua própria aula com o Cambly. Você consegue 10 minutos gratuitamente para trocar ideia. 10 ou 15, dependendo do ano, eles mudam um pouco esse, essa gratu gratuidade, tá? Então, você vai conseguir esse tempo aí na sua primeira conversa. Se você já conversou lá com alguém, é, esse código promocional não é válido. Beleza? Guys, é isso. Se você gostou desse episódio, comenta lá no Instagram se você chegou a esse momento aqui. Do podcast que eu sei que várias pessoas já deix nos deixaram até esse momento porque foi um podcast bastante grande coloquem lá hashtag no Instagram hashtag, hashtag pudim em homenagem ao Christmas pudding da Inglaterra beleza então é isso pessoal espero que vocês tenham gostado do episódio muito obrigado vejo vocês na sexta-feira com o um episódio traduzindo Jingle Bells tem duas músicas com Jingle Bells e a gente vai traduzir as duas no próximo episódio beleza thanks for listening see you guys in the next episode and bye bye